No vídeo de hoje, eu vou compartilhar com você todos os segredos sobre o segundo condicional. Mas assiste até o final, porque tá cheio de dica aqui hoje que você não pode perder. E aí, tá preparado? Tá preparada? Vem comigo. Hi there. My name is Rod. Eu sou professor de inglês, especialista em fazer você falar, ouvir e entender inglês para sempre, sem mistério. Mas antes da gente começar esse vídeo, eu quero convidar você a fazer parte do nosso grupo exclusivo lá no Telegram. Lá eu posto um monte de novidade aqui do canal. Você vai ficar sabendo dos vídeos novos quando eles saírem imediatamente quando forem postados no YouTube. Você vai ficar sabendo quando tiver live antes de todo mundo. Vai ter acesso ao link da live também antes de todo mundo. E o mais importante, uma vez por semana você vai ter a oportunidade de tirar todas as suas dúvidas de inglês lá ao vivo comigo lá no chat. Então, não perde tempo. O link está aqui na edição do vídeo. Clica lá e vem fazer parte da nossa comunidade. Como a gente tem falado durante toda essa série sobre os condicionais, existem quatro tipos de condicionais do inglês, que é o zero condicional ou zero conditional, o first conditional, second conditional e third conditional. Então hoje a gente vai falar exatamente sobre o second conditional. O second conditional, ele basicamente exprime uma situação irreal. O segundo condicional, ele fala especificamente sobre um resultado provável para uma situação improvável, uma situação que não é possível, né? E nenhuma das situações que a gente vai usar aqui, ou que se usa normalmente segundo condicional, ela é baseada em situações reais. Ou seja, a gente vai falar especificamente de coisas hipotéticas. Então, são situações hipotéticas e resultados ou conclusões reais para a situação hipotética, né? Então, acaba que a conclusão também é uma conclusão que ela não vai existir, uma vez que a situação não existe. Então, entendemos o contexto onde ela acontece, certo? Então, vamos falar da estrutura. A estrutura, na verdade, ela é muito, muito, mas muito simples. Basta você seguir isso que eu vou te mostrar e não vai ter erro. Então, vamos lá. Como é um condicional, como é uma if clause, ela vai começar com o quê? Com if, claro. Óbvio. Seguido do if, ou seja, a frase que vem depois do if, ela vai estar no simple past, tá? Então já se liga nisso. If mais simple past. Aí eu vou ter, obviamente, uma segunda frase, que é o meu resultado da primeira, que ela vai ser o quê? Ela vai ser o que a gente chama de present conditional. Parece um nome muito esquisito. Pois é. Mas na verdade, o present conditional são aquelas frases que a gente usa com would. Então seria o I would, tananã. Seria um presente condicional. Então, recapitulando: if my simple past present conditional. Então vamos lá, a gente já viu a definição do segundo condicional, a estrutura que a gente vai usar. Então agora vamos dar uma olhada em alguns exemplos para a gente poder contextualizar isso melhor. Já é importante dizer que o segundo condicional ele vai ser aplicado em duas situações bem distintas. Então já vou aplicar os meus exemplos nessas situações que a gente vai falar. Então, primeira situação são de coisas imaginárias ou hipotéticas que podem acontecer no futuro. É, segura aí, vamos lá. Por exemplo, nessa frase aqui, ó. If I met the Queen of England, I would say hello. Então, se eu encontrasse a rainha da Inglaterra, eu diria olá ou oi, né? Eu diria um e aí, velho. Mas isso sou eu. Mas o que que acontece? Eu vou encontrar a rainha da Inglaterra? Não. É possível? Existe alguma possibilidade de encontrar a rainha da Inglaterra? Não sei. Até existe. É muito remoto, até porque estamos ainda em pandemia. Se você está assistindo isso em 2042, a gente está em pandemia ainda em 2021. Então as possibilidades são bem remotas. Porém, em situação normal, existe uma possibilidade pequena de se encontrar a rainha. Então, se eu encontrasse a rainha, eu diria um olá. Já o segundo contexto que a gente pode ter com relação ao segundo condicional é na situação onde eu vou falar de coisas que agora no presente elas já não são mais reais ou que elas não são mais verdade, ou seja, algo que já aconteceu, mas que tem, a gente fala como se fosse agora. Por exemplo, nessa frase aqui, ó. If I had his number,
I would call him. Então, se eu tivesse o número dele, eu ligaria para ele. Eu tenho? Não tenho. Eu poderia ter? Talvez sim. Talvez a pessoa em questão estivesse aqui comigo e eu esqueci de pedir o número. Então, eu não tenho possibilidades de falar com a pessoa, falar com o rapaz aqui em questão. Então, eu já penso comigo ou falo para as pessoas que estão ali comigo. If I had his number, I would call him. Agora presta bastante atenção no que eu vou te dizer, e essa é a dica mais importante de todo esse vídeo. Quando a gente falou de estrutura, eu disse para você que a frase que vem logo depois do if está no simple past. Beleza, é isso daí. Exceto quando a gente usa o verbo to be. Se você acompanha esse canal há algum tempo, você já sabe que eu costumo dizer que o verbo to be, ele é o diferentão do rolê. Ele é o verbo independente, ele faz as coisas do jeito dele. Então, esse é mais um exemplo de onde o verbo to be se comporta de forma independente e diferente de todos os outros verbos. A gente sabe que o verbo to be no passado tem duas formas, que é was e were. Pois o que acontece? No segundo condicional, se você vai usar o verbo to be, você vai usar a forma de were, independentemente do sujeito, tá? Então, se você está usando I como sujeito, você fala if I were you, se eu fosse você. If she were me, e se ela fosse eu. If she were a better person, se ela fosse uma pessoa melhor. If they were friends, se eles fossem amigos. Então, tanto faz o sujeito que a gente está falando. Você vai usar com o verbo to be a forma de were. Aí você pensa assim, não, mas Rod, mas eu vi em série, eu vi em filme as pessoas falando if I was. Sim, acontece, tá? Acontece. Acontece principalmente por uma questão de inglês informal. Então, em termos de inglês informal, muitas coisas que não são gramaticalmente corretas são aceitas. Mas o que eu tô passando aqui para você hoje é a regra comum, é a regra do inglês formal. O inglês que você vai falar em reunião, é o inglês que você vai escrever uma carta, escrever um e-mail, enfim, usar em momentos em que se pede um inglês mais formal. Eu tô muito feliz de que você chegou até o final desse vídeo aqui comigo. Eu quero saber de você se você está curtindo essa série aí dos condicionais em inglês. Eu sei que são vários, são quatro. A gente ainda tem mais um vídeo que eu vou falar sobre o terceiro condicional. Mas quero saber de você, tá gostando desses vídeos até agora? Tá gostando dessas séries? Então capricha, deixa um like aqui no vídeo, compartilha com seus amigos, tá? E deixa um comentário aqui se você gostou e se você quer outros vídeos com outras séries de algum outro assunto de gramática que você tem dúvida em inglês. Além disso, não esquece de seguir a gente nas redes sociais. O link vai estar aqui do lado e também na descrição do vídeo. Lá tá cheio de conteúdo extra, muitos conteúdos que estão lá, eu não falo aqui no canal. Então, se você não quer perder nada, segue a gente lá e também no nosso Telegram. O conteúdo que vai para as nossas redes sociais também está no Telegram. Então, acompanhe o grupo lá, com todas aquelas vantagens que eu já falei para você, mas também tem muita, muita coisa legal que está rolando lá. E não esquece do mais importante. Attention, focus, dedication and hard work. Essa aqui é a receita para o seu sucesso no inglês, na vida, em qualquer coisa que você queira fazer. Então, muito obrigado pelo seu view. Tamo junto e te vejo no próximo vídeo. Valeu, um abraço. Tchau, tchau.